maravilha! Vamos lá, mais uma aula sobre o There To Be. E agora a gente vai ter uma prática usando o There To Be e o To Have. Será que você, depois dessas duas aulas, consegue perceber quando você vai ter que usar o To Have ou quando você vai ter que usar o There To Be? Bom, a hora da verdade é na aula de hoje e essa aula é por tua conta. Mas antes da gente começar, claro, se você não está inscrito aqui no canal Cultive ainda, se inscreva, deixe teu like no vídeo, acompanhe. Aqui, Além do Inglês, você tem mais de 80 cursos de altíssima qualidade. E para você que acompanha o Professor Riventura, que está aqui pelo inglês, não se esquece de acompanhar aqui no meu Instagram, arroba Professor Riventura, e no meu canal do YouTube, que além de muito conteúdo, você tem acesso a duas aulas ao vivo toda semana. Então cola lá, que a gente se fala em todas as redes. Bom, let's get started. Mas tem um detalhe, olha só. Let's practice now. Hoje é com você. Como será a aula de hoje? Você viu que o vídeo é curto, né? Pois é, porque hoje eu tô aqui só de enfeite. Eu não vim fazer nada. O trabalho é todo teu no dia de hoje. E olha que eu vou te dar trabalho hoje, hein? Seguinte. Aqui eu tenho 15 frases onde você vai ter que completar elas com have, has, there is, there are, there isn't, there aren't. E se for interrogativa, tem o do, pode ter o does, pode ter is there, pode ter are there. E aí? Então, aqui você tem 15 frases para se virar. Completa elas, tá? A correção não tá agora, tá na próxima aula. Porém, você pensa assim, poxa, vai ser rapidinho, então 15 frases, mais ou menos. E se eu entregar para você aqui mais 30 exercícios para você praticar isso, será que fica legal? Então é o seguinte, galera, esse é o exercício que vocês vão fazer aqui. Na próxima aula a gente vai corrigir. Porém, eu vou te deixar exercício aqui para os próximos dias. Na descrição do vídeo você tem esses dois links, aqui você tem uma ideia do que vai ter em cada um deles. Quando você clicar no primeiro link, vai aparecer os primeiros, nesse segundo link vai aparecer esses aqui. E a história é a seguinte, cada um desses links vai te dar acesso a 15, um deles vai te dar acesso a 15 exercícios diferentes e o outro vai te dar acesso a 16 exercícios diferentes. Cada um que você clicar vai te levar a vários exercícios. Então aqui você tem mais de 100 atividades para fazer. Aliás, você tem mais de 150 atividades para fazer. Eu espero que você curta demais. Aqui você tem trabalho para a semana inteira. A gente ainda tem mais um pouco para falar sobre o There To Be. Mas hoje a aula é só isso. A aula é tua. Você vai fazer esses exercícios todos. E na próxima aula eu venho e a gente corrige esses 15 aqui. Será que você vai acertar todos? Eu espero que sim. Galera, por hoje é isso. Bons estudos. Essa foi uma micro aula. A gente se fala na próxima. Yeah!